Olá! Seja muito bem-vindo ao canal Desperte Seu Potencial Financeiro. Neste vídeo, você encontrará afirmações positivas criadas para estimular uma mentalidade mais próspera, fortalecer sua autoconfiança e favorecer uma prática diária de reprogramação mental. A música de fundo utiliza a frequência 528 Hz, bastante popular em práticas de relaxamento e meditação, proporcionando um ambiente sonoro agradável para sua experiência. O áudio também conta com um tom isocrônico, desenvolvido para favorecer um estado de relaxamento e concentração. Como se trata de um tom isocrônico, não é necessário utilizar fones de ouvido. Você pode simplesmente deixar o celular próximo a você e aproveitar a experiência. Durante a meditação ou antes de dormir, procure ouvir cada afirmação com atenção. Mais importante do que apenas escutar as palavras é permitir-se sentir as emoções positivas que elas despertam em você. Entre uma afirmação e outra, haverá pequenas pausas justamente para que você possa imaginar, visualizar e internalizar cada mensagem com tranquilidade. Encontre uma posição confortável, respire profundamente e permita-se aproveitar este momento. Boa meditação. Minha casa abençoada e quitada chega naturalmente à minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada manifesta-se naturalmente em minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada faz parte da minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grato pela minha casa abençoada e quitada. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada chega naturalmente à minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada manifesta-se naturalmente em minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada faz parte da minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grato pela minha casa abençoada e quitada. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada chega naturalmente à minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada manifesta-se naturalmente em minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada faz parte da minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grato pela minha casa abençoada e quitada. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada chega naturalmente à minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada manifesta-se naturalmente em minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada faz parte da minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grato pela minha casa abençoada e quitada. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.
Minha casa abençoada e quitada chega naturalmente à minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada manifesta-se naturalmente em minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada faz parte da minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grato pela minha casa abençoada e quitada. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada chega naturalmente à minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada manifesta-se naturalmente em minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada faz parte da minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grato pela minha casa abençoada e quitada. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada chega naturalmente à minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada manifesta-se naturalmente em minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada faz parte da minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grato pela minha casa abençoada e quitada. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada chega naturalmente à minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada manifesta-se naturalmente em minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada faz parte da minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grato pela minha casa abençoada e quitada. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada chega naturalmente à minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada manifesta-se naturalmente em minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada faz parte da minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grato pela minha casa abençoada e quitada. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada chega naturalmente à minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada manifesta-se naturalmente em minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada faz parte da minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grato pela minha casa abençoada e quitada. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada chega naturalmente à minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo.
Sou grato. Minha casa abençoada e quitada manifesta-se naturalmente em minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada faz parte da minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grato pela minha casa abençoada e quitada. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada chega naturalmente à minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada manifesta-se naturalmente em minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada faz parte da minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grato pela minha casa abençoada e quitada. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada chega naturalmente à minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada manifesta-se naturalmente em minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada faz parte da minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grato pela minha casa abençoada e quitada. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada chega naturalmente à minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada manifesta-se naturalmente em minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada faz parte da minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grato pela minha casa abençoada e quitada. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada chega naturalmente à minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada manifesta-se naturalmente em minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada faz parte da minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grato pela minha casa abençoada e quitada. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada chega naturalmente à minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada manifesta-se naturalmente em minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada faz parte da minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grato pela minha casa abençoada e quitada. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada chega naturalmente à minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada manifesta-se naturalmente em minha vida.
Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada faz parte da minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grato pela minha casa abençoada e quitada. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada chega naturalmente à minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada manifesta-se naturalmente em minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada faz parte da minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grato pela minha casa abençoada e quitada. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada chega naturalmente à minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada manifesta-se naturalmente em minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada faz parte da minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grato pela minha casa abençoada e quitada. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada chega naturalmente à minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada manifesta-se naturalmente em minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada faz parte da minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grato pela minha casa abençoada e quitada. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada chega naturalmente à minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada manifesta-se naturalmente em minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada faz parte da minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grato pela minha casa abençoada e quitada. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada chega naturalmente à minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada manifesta-se naturalmente em minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada faz parte da minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grato pela minha casa abençoada e quitada. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada chega naturalmente à minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada manifesta-se naturalmente em minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.
Minha casa abençoada e quitada faz parte da minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grato pela minha casa abençoada e quitada. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada chega naturalmente à minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada manifesta-se naturalmente em minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada faz parte da minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grato pela minha casa abençoada e quitada. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada chega naturalmente à minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada manifesta-se naturalmente em minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada faz parte da minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grato pela minha casa abençoada e quitada. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada chega naturalmente à minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada manifesta-se naturalmente em minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada faz parte da minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grato pela minha casa abençoada e quitada. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada chega naturalmente à minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada manifesta-se naturalmente em minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada faz parte da minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grato pela minha casa abençoada e quitada. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada chega naturalmente à minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada manifesta-se naturalmente em minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada faz parte da minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grato pela minha casa abençoada e quitada. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grato pela minha casa abençoada e quitada. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grato pela minha casa abençoada e quitada. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grato pela minha casa abençoada e quitada. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada chega naturalmente à minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada manifesta-se naturalmente em minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Minha casa abençoada e quitada faz parte da minha vida. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sou grato pela minha casa abençoada e quitada. Sinto muito. Me perdoe.
Eu te amo. Sou grato.